Informação, Plantão da Paz. Opinião, Plantão da Mais. Plantão da Mais, na apresentação de Ricardo Alexandre. A credibilidade da informação no seu rádio. Ricardo Alexandre. Jabuticaba. Para você que está ligado aqui na sua Rádio Mais, AM 1120, a emissora que mais ouve você, a emissora que mais cresce em audiência. Boa tarde, meu amigo, boa tarde para você, minha amiga. Muito obrigado pela sua companhia, obrigado pela sua audiência, obrigado por você estar comigo aqui, ó, no AM 1120. É muito bom, mais uma vez, poder estar aqui comunicando para você, trazendo a notícia, a informação, o comentário da forma como você gosta de ouvir. É um prazer, mais uma vez, poder estar aqui nos estúdios da Rádio Mais e apresentar a você o programa Plantão da Mais, o jornalismo de verdade, com credibilidade. Aqui, pode ter certeza, sempre falando a verdade, doa a quem doer. Confira agora, no Plantão da Mais, as manchetes do dia. Manchetes do dia. Ok, vamos lá, a partir de agora você acompanha comigo os principais destaques, as principais manchetes do programa Plantão da Mais, edição deste dia 7 de novembro do ano de 2016, uma segunda-feira, agora 17:21, 17:21, horário brasileiro de verão. Número de escolas ocupadas cai para 55 no estado do Paraná, diz o governo. 19 ainda continua ocupada na capital paranaense. E ainda, polícia identifica a mulher esquartejada no centro cívico e descobre que ela já tinha ido até a delegacia registrado uma queixa por tentativa de homicídio. Daqui a pouco, ó, detalhes para você aqui na sua Rádio Mais. E você acompanha também, por medo de ficar sem cabeça, governo do estado do Paraná barra CPIs do quadro negro e também CPI publicano, diz Requião Filho. É o ataque do PMDB contra o PSDB de Beto Richa. Daqui a pouco, ó, detalhes pra você na Rádio Mais. E ainda, o Festival Sertanejo. É o Festiva Sertanejo. Como é que faz, hein? Pelo amor de Deus. Ah, você vai. Vai pra ser roubado lá, né? Ah, você foi? E não foi roubado? Não? Ah, eu fui roubado. Pois é, 500 pessoas foram roubadas dentro do tal do show sertanejo, o Festival Sertanejo, que aconteceu em Curitiba, é o Festeja Curitiba. E aí, como é que faz, hein? Cadê os organizadores da festa, hein? Tem que saber quem são, porque a responsabilidade, de acordo com as autoridades, é da organização da festa. 500 pessoas tiveram celulares, relógios e também dinheiro roubados, furtados durante o show Festeja Curitiba, o Festival Sertanejo. Daqui a pouco, ó, todos os detalhes para você aqui na sua Rádio Mais. E ainda, paranaense mata 4 pessoas da própria família e acaba cometendo suicídio. A chacina aconteceu em Joinville, na região de Santa Rádio Catarina. Daqui a pouco, ó, detalhes para você aqui na sua Rádio Mais. E ainda, policial militar que dirigia carro do Uber reage à tentativa de assalto e acaba matando 3 assaltantes em São Paulo. Daqui a pouco, ó, todos os detalhes para você aqui na sua Rádio Mais. E você vai acompanhar também, dupla de Santa Catarina negocia compra de drogas com vendedor de Curitiba e 5 pessoas acabam presas no litoral paranaense. Vamos destacar para você também
todos os crimes que aconteceram durante o final de semana em Curitiba, região metropolitana, no litoral e interior do estado do Paraná. A partir de agora, está entrando no ar o Plantão da Mais, o jornalismo de verdade, com credibilidade. Informação. Plantão da Mais, na apresentação de Ricardo Alexandre. E agora, o tempo e a temperatura. Jabuticaba. Para você que está acompanhando a sua Rádio Mais, a M1120, a emissora que mais cresce em audiência. A partir de agora tem informação aqui do tempo, da temperatura, tem informação chegando do Cimepar, o Sistema Meteorológico do Estado do Paraná, que nos informa o seguinte: neste exato momento, em Curitiba, nós temos uma temperatura de 25 graus. Tá calor, tá abafado, o sol ainda brilha forte no céu curitibano. Na região do litoral do estado do Paraná, em Guaratuba, neste exato momento, nós temos aí 26 graus de temperatura, lembrando que a sensação térmica está em aproximadamente 30 graus neste momento, no litoral do estado do Paraná. Muito quente em Guaratuba, no litoral paranaense. E o Cimepar nos diz o seguinte: a semana que se iniciou ela é característica, né, e caracterizada por uma tendência de temperaturas mais elevadas a partir dos períodos da tarde. E a condição de chuvas rápidas é muito evidente por conta do aquecimento e também da umidade. Desta forma, para esta segunda-feira, o sol predominou na maior parte do dia em todo o estado do Paraná. Mas, a partir agora do início da tarde, as nuvens aumentam no céu. E a possibilidade de chuvas em áreas principalmente entre o norte e o nordeste, o centro e o leste, acabou então ficando mais favorável. Inclusive, né, essas chuvas em alguns lugares com fortes ventos e também rajadas, né, de chuva um pouco mais intensa. Por isso, né, em algumas áreas aí da região norte, nordeste, centro e leste do estado do Paraná, pode chover agora no período da tarde, de acordo com o Cimepar. A temperatura máxima hoje em Curitiba, ela chegou na casa aí de 27, 28 graus aproximadamente, de acordo com o Cimepar. Tivemos uma temperatura aí, uma sensação térmica, mais ou menos ali por volta de 3, 3,5, 4 horas da tarde, até 30 graus, a sensação térmica. Para amanhã em Curitiba, nós teremos aí uma máxima de 26 graus, com uma sensação térmica também de 30 graus, né? Teremos uma mínima de 16 graus em Curitiba amanhã, né? Pela manhã, muitas nuvens, céu encoberto, o sol vem aparecendo timidamente, né? Entre as nuvens, brilha durante todo o dia, mas a chuva pode chegar no final da tarde amanhã e deve chover também durante a noite, de acordo com o Cimepar. Mais uma vez eu atualizo para você aqui: temperatura de momento em Curitiba é de 25 graus. Em Guaratuba, no litoral paranaense, de 26 graus a temperatura, de acordo com o Cimepar, o Sistema Meteorológico do Estado do Paraná. Agora 17 com 28 na capital paranaense, horário brasileiro de verão. A partir de agora, tem notícia, tem informação. A partir de agora, tem o comentário da forma como você gosta de ouvir. Boa tarde para você. As principais notícias do dia. A informação com credibilidade. Plantão da Mais. Plantão da Mais. Com Ricardo Alexandre. A credibilidade da informação no seu rádio. Ricardo Alexandre. Jabuticaba. Olha, agora para você são 17 horas com 28 minutinhos. 17 com 28 na capital do estado do Paraná. Sol brilhando forte, tá calor, né, rapaz? Meu Deus do céu.
Uma boa semana para você, viu? Uma semana abençoada, que a sua semana seja produtiva, que tudo que você almeja, né, na sua vida possa, de repente, acontecer durante esta semana, viu? Que você tenha uma semana maravilhosa, uma semana realmente muito abençoada. É o que eu desejo para você, meu amigo e minha amiga que está me acompanhando neste momento aqui pela Rádio, a Rádio Mais, AM 1120, que viu? Que calorzinho gostoso, tá esse. Gostoso, né, filha? Tá gostoso o calor, né? Oi, de louco, você gosta de um calorzinho, né, Mário? Não, né? São 17:29 agora em Curitiba. 17:29. Deixa eu falar aqui, deixa eu começar falando do tal do Festival Sertanejo. Rapaz, eu vou dizer pra você uma coisa. Tudo que é programado de forma errada tem tudo pra dar errado, né? Ah, nós vamos colocar segurança, porque... Onde é que estava a segurança pública? Porque do lado de dentro, a polícia não tem obrigação nenhuma de fazer segurança. Mas do lado de fora, a polícia tem a obrigação de estar presente. Principalmente sabendo que ali tem um grande número, uma aglomeração muito grande de pessoas. E parece que não tinha todo esse policiamento por ali, não. Mas tudo bem. Fizeram em Curitiba, no final de semana, o tal do Festival Sertanejo. Foi lá, duplas sertanejas, né? Sertanejo solo, enfim. E milhares de pessoas apareceram no evento. É o Festeja Curitiba, que aconteceu na noite do último sábado no Bioparque, ali no bairro do Beraba, divisa já com São José dos Pinhais. Uma gangue, ou várias gangues, não sei, especializada em furtos de carteiras e celulares, estava no show e promoveu um verdadeiro arrastão. De acordo com as vítimas, o furto acontecia sem que elas notassem e era sempre em uma área de bastante aglomeração. A estimativa, de acordo com o grupo do evento na rede social Facebook, é de que cerca de 400 celulares foram roubados no evento. O estudante de marketing da PUC, Luca Martins, de 19 anos de idade, estava com o celular no bolso de trás da calça e não percebeu quando foi furtado pela quadrilha. Ele disse que notou que estava sem o celular mais ou menos umas 8:30 da noite, quando pensou em ligar para sua casa para contar como estavam indo as coisas. O celular da amiga de Luca também foi roubado dentro da bolsa dela, assim como também o de Camila Sampaio, 26 anos de idade, estudante de letras da Universidade Federal do Paraná. Estas foram algumas das pessoas roubadas no tal do Festeja Curitiba, um evento que reuniu bandas, duplas e a música sertaneja de uma forma em geral. A organização do evento afirmou que haviam cerca de 10 mil pessoas presentes no Festeja Curitiba. A orientação para a retirada do alvará é que se tenha uma segurança estimada de um homem para cada 100 frequentadores. No entanto, a organização afirmou que haviam 250 seguranças durante toda a noite. A organização do evento afirmou que as empresas parceiras apresentaram todos os alvarás à Comissão Permanente de Análise de Eventos de Grandes Eventos, o CAGE, e parte da Secretaria de Urbanismo de Curitiba, como Corpo de Bombeiros, Vigilância Sanitária, Secretaria de Saúde, Meio Ambiente, Polícia Civil, Polícia Militar, Vara da Infância, entre outros. Também citou que esta gangue é especializada em roubos de celulares e está frequentando eventos de grande porte já há alguns meses. Entre esses eventos está o de Florianópolis, que registrou no ano passado 1000 celulares furtados em 3 dias de festival, de acordo com a organização. A orientação para as vítimas era de que as mesmas registrassem o boletim de ocorrência, bloqueassem os celulares junto às suas operadoras de origem, cruzassem os braços ou lambessem os dedos, porque era só o que dava para fazer. Mas aí eu pergunto para você o seguinte, meu amigo e minha amiga.
Festeja Curitiba. E foi uma festa danada, hein? Hã? Ô festeirê bombado esse, hein? Eita ferro! Festeirezão bom! O Bioparque do Uberaba, beleza, né, velho? O Bioparque do Uberaba, divisa com São José dos Pinhais, é ali, pela Avenida das Torres. Quem passava ali em cima do viaduto da Avenida das Torres, na divisa Curitiba-São José dos Pinhais, podia ver facilmente o showzaço acontecendo, aquele povão, luzes, e o som, rapaz, chegava a tremer. É? É, Marcelão? Chegava a tremer o viaduto ali, rapaz. Ó, só pra você ter ideia, eu moro aqui no Alto Boqueirão, e lá de casa dava pra ouvir a festa, né? As músicas. Hã? Deu pra ver? É, ouvi aquela música lá. Como é que é o nome daquela música da gordinha? Ah, não, a da 50 reais é a outra lá. Como é que é? 10, como é que é 10%? Ah, a uma do traidor. Do traidor lá. Não, 50 reais é da Nayara Azevedo. Tô falando da gordinha lá. Canta bem pra caramba. Hã? Ah. O traidor, e coisa e tal, é uma música lá. Eu não sei cantar essas músicas, né? Só sei cantar a música que é do senhor. Então é o seguinte, então deixa eu falar sério aqui. A gordinha cantava lá no show lá do Bioparque, lá do Festeja, dava pra ouvir lá em casa. Eu falei pra minha mulher, falei, por que que nós vamos lá no show? Não precisa nem nós ir no show aí, ó. Dá pra ouvir a música aqui, ué. Hã? Vamos ouvir a música aqui em casa, aqui, pra que nós vamos lá? E o pau comanda, né? Comendo e lá e... E tal, e vai, e pá, e pá. Aí, ó. Acabei de me livrar. Com certeza ele vai atrás, mas com outra intenção. Tá sem casa, sem rumo e você é a única opção. E agora, será que aguenta a barra sozinha? Se sabia de tudo, se vira, a culpa não é minha. O seu prêmio que não vale nada, estou te entregando. Pus as malas lá fora e ele ainda saiu chorando. Essa competição por amor só serviu pra me machucar. O que tá fazendo agora, vivão, dançar essa? Na sua mão você agora vai cuidar. Um traidor, me faça esse favor. E yeah, infiel, eu quero ver você morar no motel. Vem, vem. E aí o pau comendo e a música tocando e tal e coisa e tal, aquela alegria toda, e os caras só roubando o celular. Só roubando o celular. Roubavam aqui, roubavam outro ali, roubavam lá, roubavam outra lá e tal. E os caras só roubando o celularzinho. Hã? Mas aí eu digo o seguinte pra você. Pode tirar, que hoje é segunda-feira, hoje não é dia de tomar uma. Então é o seguinte, a organização do evento. Cadê o pessoal da organização do evento? Sim, porque se tivessem roubado todo mundo lá de fora do evento, a maior parte dos roubos aconteceu do lado de dentro. Se aconteceu do lado de fora, foi uma meia dúzia. Mas se esses roubos, na sua maioria, tivessem ocorrido do lado de fora do evento, com certeza, os organizadores, as vítimas, tava todo mundo pegando no pé do secretário de Segurança Pública, pegando no pé do comando da PM, pegando no pé do delegado-geral da Polícia Civil, pegando no pé do governador do estado, pegando no pé das autoridades competentes. Mas a bronca aconteceu dentro do evento Festeja Curitiba. E aí, cadê o pessoal da organização do evento Festeja Curitiba? A responsabilidade não é deles, não, hein? Hã? Não vão responsabilizar? Ó, eu não quero dizer nada. Você que perdeu teu celular aí, ó. A Camila, por exemplo. Viu, Camila? A Camila aqui, ó. A Camila Sampaio, de 26 anos. Estudante de letras da Universidade Federal do Paraná. A Camila perdeu um iPhone, rapaz. Última geração. É 3,5 pau o iPhone. E aí, quem é que vai reembolsar? Quem é que vai pagar pra Camila? Hã? O prejuízo no iPhone dela? Os organizadores da festa, não? Hã?
Nananina, não, porque se não. for, veja bem, aconteceu dentro da festa lá do evento. Então a responsabilidade é de quem? A responsabilidade é dos organizadores da festa, correto? Se fosse lá de fora, estavam enchendo o saco dizendo que a polícia é incompetente e que a polícia não tem policiamento suficiente quando tem um evento grande em Curitiba. Mas aconteceu, foi do lado de dentro. E aí, quem é que vai se responsabilizar, hein? Hã? Aliás, será que tinha toda a documentação necessária mesmo, hein? Será que estava tudo em ordem, todo em dia? Cadê o doutor Clóvis Galvão? Doutor Clóvis Galvão! Alô, doutor Clóvis Galvão! Do DEMAF! Tem uma bronca boa aí pro senhor, doutor. Aí, ó. Quer coisa melhor do que isso, não? Dá pro senhor dar uma chamadinha em todo mundo na chincha lá e perguntar, e daí, povo? Como é que faz? Não, porque é muito fácil você vir aqui fazer evento, né? Estão fazendo evento desse tipo no Brasil inteiro. Você passa de cidade em cidade, arrecada uma grana, principalmente agora no final do ano, mete no bolso, né? E tá tudo bem. E quem ficou no prejuízo, como é que faz? Então tá bom. É só que eu queria saber. Perguntar não ofende, né? E eu até agora, eu não tô acusando ninguém, eu só tô perguntando. Perguntar não ofende, senhores. De quem é a responsabilidade pelos roubos que aconteceram dentro do tal do Festeja Curitiba? De quem é a responsabilidade? De quem é a responsabilidade, né, do Festeja Curitiba? Dos roubos que ali aconteceram? Levaram celular, levaram carteira com dinheiro, levaram um monte de coisa. Meteram a mão no jarro, legal. Meteram a mão no bolso do povo, legal. E de quem é a responsabilidade? Mais uma vez eu volto a dizer, se fosse do lado de fora do portão, a essa hora estava enchendo o saco da segurança pública do Paraná, dizendo que a segurança é incompetente. Dizendo que a polícia é incompetente. Mas como aconteceu do lado de dentro, e do lado de dentro quem estava mandando eram os bacanas dos eventos que acontecem em Curitiba e no estado do Paraná, aí fica tudo no sapatinho. Cadê a responsabilidade, hein? Festeja Curitiba. Te contar, viu? Foi uma festa, meu. A ladrãozada fez festa no tal do Festeja Curitiba, viu? 17:43 agora em Curitiba, 17:43. Horário brasileiro de verão. Bom trabalho, meu amigo, jornalista da Rádio Mais. É o Obed Bersotti. Alô, Obed, beijo e abraço no coração. Obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. Sabe quem é que está nos ouvindo lá no bairro do Fazendinha, na região sul de Curitiba? A nossa querida Jocely Santos. Alô, Jocely, beijo e abraço no coração. Ela, a mãe dela, Dona Olinda, né, o filho dela, o Davi, e a irmã Juraci, estão todos acompanhando o Ricardo Alexandre, o Jabuticaba, ali na região do Fazendinha, na região aí, sul da nossa Curitiba, né? Muito obrigado aí pelo carinho, obrigado pela audiência da nossa querida Jocely, a mãe dela, Dona Olinda, o filho Davi e também a irmã Juraci, todos ligadinhos no Plantão da Mais, o jornalismo de verdade com credibilidade, viu? Muito obrigado pelo carinho. Quem mais está nos acompanhando também é o meu querido amigo Wellington Klimak, acompanhando o nosso programa em São José, Santa Catarina. Obrigado pelo carinho, obrigado também pela audiência. Lá na região do Campo do Santana, quem está nos acompanhando é a nossa querida Olga dos Santos de Oliveira. Alô, Olga dos Santos, beijo e abraço no coração. Obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência, viu? Minha querida Gilda Santos, parabéns, Ricardo, pelo dia do radialista. Valeu! Obrigado, Gilda, obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência, viu? Minha querida Gilda Santos, ali na região do bairro do Batel, a essa hora, com certeza, já tá com as panelas no fogo, já tá começando a dar início ao jantar do povo lá, né? Valeu, Gilda! Beijo e abraço no coração, obrigado pelo carinho, viu? Marcos Nogueira, do bairro do Uberaba, ele disse que como ninguém... Como é que é? Ah, ele disse o seguinte, como que ninguém viu... Estavam todos bêbados, drogados?
Não tinha câmera? Cadê as seguranças desse evento aí? Cadê o policiamento? Ô Marcos, deixa eu falar pra você. A polícia, quando é um evento assim, ela tem que cuidar do lado de fora, né? Do lado de fora, acho que teve meia dúzia de roubo ali, né? Meia dúzia de furto do lado de fora do evento. Agora, do lado de dentro, meu amigo Marcos Nogueira, os caras pintaram e bordaram. E lá não é obrigatoriedade da polícia cuidar. O negócio da polícia é do lado de fora. Lá dentro tem que haver a segurança do próprio evento. Fizeram a limpa. Coisa de louco. Valeu, Marcão. Beijo e abraço no coração. Grande Marcos Nogueira, ali no bairro do Uberaba. Imagine se eu que tava no alto boqueirão, tava pulando em cima da cama, com o som do Festeja Curitiba. Imagina o Marco Nogueira que mora do lado ali no bairro do Uberaba. Hã? Cada tuxi-tuxi que dava é um pulo que dava da cama, né? Aquela coisa lá de louco. E a mulher cantando lá, a música, né, Marcelo? Hã? A mulher cantando aí, o Marcelão louco lá no show, ó. Você foi lá mesmo, Marcelo, no show ou não? Hein, Marcelão? Você foi lá no show mesmo? Não fui. Hã? Não fui. Não foi mesmo? Sério? Não, sério. Mas eu vi você, uns e outros, e o cara de taxa aqui... marcando de lá, não deu certo? Diz que eles perderam o celular também. Ah, é? Por isso que não veio trabalhar. Ah, mas eles foram? Foram. Uns e outros foi lá no Festeja? É mesmo? Por isso que não veio trabalhar hoje, rapaz. Que coisa de louco. Foram tudo lá no Festeja. Tomara que tenham roubado o celular de uns e outros lá. Só pra mulher dele dar uma camaçada de pau nele. Hã? Que coisa, viu? E a mulher cantando ali. Como é que é a música dela? Bonita a música dela. Eu gostei daquela música ali. É um musicão infiel o nome da música. Como que é o nome dela? Marília Mendonça. Marília Mendonça. Hã? Mas ela tava lá mesmo? É? Ela que tava lá? É. No meu coração, assuma as consequências dessa traição. Ela cantando e os cozidos chorando no canto. Ai, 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 ai. E aí vai ser a ela quem vai enganar. Você não vai mudar. Eu vou roubar. Eu vou roubar o teu celular. Quando você for ligar, não vai ter um celular pra você. Pode crer, eu vou roubar teu celular, teu bolso, você não vai ver. Lá no Festeja Curitiba deu uma roubalheira aqui. E eu já mando ver. Agora vai me dar. Ai, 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 ai. E eu, celular. Eu quero ver você morrer. Eu vou roubar o celular. Estou te expulsando do meu celular. Assuma as consequências dessa traição. Canta bem essa mulher aí, né? É, mas a música dela é muito chata, pode tirar, não gostei. Ai, então é o seguinte, é... A música melancólica... Ai, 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 ai. Então, aí o pessoal ali cantando e o celular meio... Hã? Pelo amor de Deus, viu? Bom, vamos aguardar pra ver o que é que vai acontecer. Eu acredito que a polícia, né, deva chamar aí os responsáveis pela festa, pelo menos os que registraram o boletim de ocorrência. A polícia deve acionar, né, os responsáveis pelo evento, para que eles respondam o porquê que aconteceu esse arrastão dentro do evento, né? E qual é a responsabilidade deles em todo esse roubo aí que aconteceu ali no Festeja Curitiba. Agora são 17h48. 17h48. Deixa eu falar para você da Fitomais Saúde. Meu amigo, minha amiga, você sabe muito bem que a saúde que nós temos, ela é o que nós temos de mais importante, não é verdade? Você que tem saúde, você que consegue correr para cá, correr para lá, fazer as suas atividades diárias, você que consegue honrar os seus compromissos, porque você tem saúde, tem disponibilidade, não é verdade? Você precisa cuidar dessa saúde. Agora você que já está ficando cansado, você que já está ficando esgualepado, você que já está sentindo que não tem mais aquele pique que você tinha antes para fazer as suas atividades diárias, eu indico para você o Guaraná Peruano Power. E você que tem saúde de sobra, não está sentindo nada de errado no seu organismo,
Eu indico para você também o Guaraná Peruano Palmer, porque quanto mais energia você tiver, melhor é para você, não é verdade? E o Guaraná Peruano Palmer é o legítimo Guaraná da Amazônia. É o Guaraná usado pelos índios já há mil e tantos anos, né? Que os índios vêm usando aí o Guaraná da Amazônia, que é o verdadeiro Guaraná Peruano Palmer. Ele é bom para você, meu amigo, para te dar mais energia, mais qualidade de vida, porque ele é um energético 100% natural. Ele é bom para você, meu amigo e minha amiga, que vem sentindo dores, formigamento, você que vem sentindo aquele cansaço físico, aquele cansaço mental, vem sentindo aquele cansaço nas pernas, não é verdade? Dores, formigamentos, você pode fazer o uso do Guaraná Peruano Power, ele dá energia e disposição para você. Tem também o Licomune, que é o mais puro extrato de uma planta conhecida como licopeno, não é verdade? E o Licomune é sensacional para você, para deixar aí a sua saúde também em dia, controlando o seu diabetes, o seu colesterol e também a sua pressão. Licomune é o mais puro licopeno, né? Que a Fitomais tem para você. Então, você ligando agora no 4007-2030, anota aí o telefone, ó, 4007-2030, 4007-2030 é o telefone da Fitomais Saúde para você. Você ligando agora na Fitomais, você vai pedir o Guaraná Peruano Power e o Licomune. Você vai entrar na promoção, a super promoção da Fitomais Saúde. Mas como é essa promoção, hein, Ricardo? A promoção é sensacional. Ela é uma promoção em que você só ganha, né? Você compra um pouquinho, leva um montão para sua casa, mas na hora de pagar é um pouquinho, com parcelinhas que caem direitinho no seu bolso e no seu orçamento. Além do que, você vai receber em casa sem custo adicional nenhum. Então pega o telefone e liga. 4007-2030. Faça como fez o nosso amigo Hélio José, lá da Vista Alegre, viu? Ele tinha inchaço nas pernas, dores frequentes, né? Ele vinha sofrendo, não conseguia colocar o pé no chão, que já começava a formigar, já começava a doer a perna dele. Aí então ele ligou para a Fitomais Saúde e pediu o trio perfeito da saúde: o Guaraná Peruano Palmer, o Licomune e também o ômega 3. Quer ver só? Ouça o que aconteceu com a saúde do nosso amigo Hélio José. Acompanha aí comigo. Tinha problema seríssimo de inchar os pés, inchar as juntas, era cotovelo, dor na coluna. Aí eu vim de Santa Catarina, de Florianópolis, cheguei aqui em dezembro. Aí de repente achei a Rádio Mais aí e comecei a comprar esse Guaraná. Rapaz, acabou tudo. Estou totalmente desinchado, não sinto dor, durmo totalmente. Melhorou 100% a minha qualidade de vida. Não me arrependo. Estou tomando direto. A tua qualidade de vida melhorou bem? Todos os sentidos. Eu de uma vez por mês, às vezes de 15 dias, vivia tomando remédio forte, aí não adiantava nada. Não conseguia nem andar direito, às vezes para levantar da cama, a mulher tinha que me ajudar de dor. Acabou tudo. Tá vendo só, meu amigo? Tá vendo só, minha amiga? É maravilhoso, né? Os produtos da Fitomais Saúde. Então pega o telefone e liga pra lá, 4007-2030. 4007-2030 é o telefone da Fitomais Saúde. As meninas estão aguardando a sua ligação. Está lá com você a Luana, a Michele, né? E elas estão aguardando que você ligue pra elas nesta tarde de segunda-feira, para que você possa comprar aí o seu Guaraná Peruano Power e também o seu Licomune e o ômega 3. O trio perfeito da saúde. Alô, Luana, boa tarde pra você, seja bem-vinda. Muito boa tarde, Ricardo Alexandre, muito boa tarde a todos os ouvintes do Plantão da Mais. Ô, Luana, me diz uma coisa: Guaraná Peruano Power, Licomune e ômega 3. Os três produtos a pessoa pode comprar aí na Fitomais e ainda vai levar muito mais pra casa. Tem brinde aí, é? É isso mesmo, hoje compra o trio perfeito da saúde e vai ganhar mais um frasco de graça, presente da Fitomais Saúde e mais o presente da linha Beleza, que hoje pode ser até perfume que vai na sua casa. Opa, bacana, legal, hein? Perfume pra você, né? De presente da Fitomais Saúde. Então pega o telefone e liga agora. 4007-2030. 4007-2030 é o telefone da Fitomais. Tem entrega gratuita ou tem que pagar pra receber em casa, Luana? A entrega é de graça pra você e vai aonde você estiver e não tem nenhuma taxa de entrega. Nem aquela taxinha embutida no valor do produto, não. É realmente de graça pra você. Então é correr pro telefone e ligar no 4007-2030 e aproveitar. 4007-2030 é o telefone da Fitomais Saúde pra você. Por quê, Luana? Porque Fitomais Saúde é muito mais saúde pra você. Fitomais 4007-2030.
Plantão da Mais. Plantão da Mais. Com Ricardo Alexandre. Olha, são 17 horas com 54 minutinhos, horário brasileiro de verão, 17 com 54. Deixa eu mandar um beijo e um abraço aqui no coração, na alma, do nosso querido Diego Malinowski. Alô, Diego Malinowski, beijo e abraço no coração, muito obrigado pela audiência, obrigado pelo carinho, viu? Meu amigo, meu parceiro Henrique Lima, o caveira do 10º Distrito Policial. Alô, Henrique Lima, beijo e abraço no coração, muito obrigado pelo carinho, obrigado sempre por estar acompanhando também o Ricardo Alexandre, o Jabuticá. Nós também estamos sempre acompanhando os trabalhos prestados aí pela equipe do 10º Distrito Policial. Aliás, eu vou falar uma coisa pra você, viu? Nunca se teve tantas prisões num distrito policial como está tendo agora no 10º Distrito. É algo assim sensacional, viu? A equipe do 10º Distrito Policial, comandada aí pelo nosso querido Henrique Lima, o Caveira, que é o superintendente da delegacia, estão de parabéns, viu? Todos de parabéns, sensacional, maravilhoso o trabalho que estão fazendo no 10º Distrito Policial, viu? Maravilhoso o trabalho que ali estão realizando, né? Agora sim, o sítio cercado, a região do sítio cercado pode dizer que tem segurança. Agora sim dá para dizer que tem segurança, né? Sensacional o trabalho que estão fazendo ali. Todos os dias tem alguém preso, todos os dias tem alguém indo para dentro da Casa Amarela, como chama ali o nosso Henrique Lima. Parabéns aí à equipe do 10º Distrito Policial pelo trabalho que vem fazendo aí na região do Pinheirinho, Sítio Cercado, Vila Osternac, Chapinhal, toda aquela região ali. Parabéns. 17h55 agora, eu tenho na linha comigo aqui o nosso companheiro de trabalho, nosso colega aqui da Rádio Mais, né, o Dito Caipira do Brasil. Porque hoje ali no bairro do Pinheirinho, ali no escritório da De Paula Advocacia, vão estar presentes por ali o Rony Robson, né? Fazendo aquele som gostoso, cantando aquela música gostosa, alegrando, né, os convidados do nosso amigo Dito Caipira, do Sertão da Mais. O Sertão da Mais, que você já sabe, começa aqui na sua Rádio Mais, de segunda a sexta-feira, sempre a partir das 8 horas da noite. Logo depois da Voz do Brasil, já começa, né, o Sertão da Mais. E toda segunda-feira a transmissão é ao vivo, com as duplas, com os trios, enfim, com o pessoal aí da moda sertaneja, ali no De Paula Advocacia, no bairro do Pinheirinho. Alô, Dito Caipira do Brasil, boa tarde, seja bem-vindo. Muito boa tarde, meu querido Jabuticaba, Ricardo Alexandre, antes de mais nada, parabenizar por esse programaço das 5h15 às 7 da noite, Plantão da Mais, trazendo as informações no pé da letra. Acontece um fato em qualquer parte de Curitiba, vira notícia no programa Sertão da Mais, com essa credibilidade do meu querido Jabuticaba. Tenho uma honra de estar falando no programa Plantão da Mais, porque aqui na De Paula e todo Pinheirinho ligadinho na M1120, a única rádio que eu vou ter. E falou muito bem, viu, meu querido Jabuticaba? Já estamos aqui com o nosso querido Robson, da dupla Rony Robson. Na verdade, hoje ele vai estar sozinho cantando, porque algum problema aí, mas já está aqui com a esposa, já chegou tomando aquele chimarrão, se preparando. Daqui a pouquinho, 8 da noite, ao vivo, o programa Sertão da Mais, sucesso absoluto. Eu, quando falo desse pessoal, eu falo assim com orgulho, porque eles marcaram época da música, da belíssima música sertaneja no Brasil, apesar de ser lá de Porto Alegre um gaúcho, mas eles marcaram um trabalho lindo por serem efetivamente os maiores falsetes do país. Não há inigualável a voz de Rony Robson. E ele próprio vai falar com você, meu Jabuticaba. Ele gostaria muito de conhecê-lo pessoalmente, e já estendendo um convite para o amigo para estar aqui, pelo menos para dar um abraço. Ele estava ouvindo o teu programa e de cara já parabenizou o trabalho que você faz, pela credibilidade que você tem em falar do mundo policial. É com você e o Robson que vai falar agora sobre, daqui a pouquinho, o programa Sertão da Mais. Robson, nosso querido Jabuticaba, o Ricardo Alexandre. Alô, Robson! Ô, Jabuticaba, tudo bom? Opa, seja bem-vindo. Antes de mais nada, quero agradecer por você estar participando do nosso programa nessa tarde de segunda-feira. É um prazer ter você aqui com a gente, viu? Certo, com certeza. Obrigado a você, obrigado ao espaço aí. Dado, estamos aí ligadinho no Sertão da Mais. Programa maravilhoso, programa que dá as notícias, roda a música sertaneja. E logo, logo, logo mais,
a partir das 7 horas, estamos aqui com o Dito Caipira do Brasil, 8 horas, às 8 horas para corrigir. Com o Dito Caipira fazendo uns modão aí ao vivo pro povo que gosta dela, música verde e amarela, né? Opa, que bacana, que legal, hein? Ô Robson, me diz uma coisa. Essa música que tá tocando aí, ó, aumenta o volume aí, Marcelo. Aumenta o volume. Valeu a pena. Coisa boa, hein? Qual que é o nome dessa música aí, Robson? Essa aí chama-se X-Salada. X-Salada. Essa foi uma das músicas mais tocadas de você. É sucesso em tudo quanto é lugar, né? A verdade, a primeira música na década de 80 foi Mulher Sensual, né? Que trouxe o Falsete pro Brasil inteiro, né? Mulher Sensual. Foi, Mulher Sensual. Veio Segredo de Amor, veio Toalha de Banho, X-Salada, veio lindo, né? Agora, a toalha de banho, toalha molhada, sei lá. É toalha de banho. É uma música também que, onde toca, não tem quem não cante essa música também, né? É uma música que tá na boca do povo. Quando puxar em qualquer canto do Brasil, o pessoal já tá com ela na cabeça, né? Com certeza. Quantos anos de carreira já, ô Robson? Rapaz, tá 30 anos de carreira. Quanto? 30 anos. 30 anos cantando? É, por aí. É. Meu Deus do céu. Na verdade, ele nasceu cantando, né? Você tem ideia de quantos trabalhos já realizados, não? Ah, deve ter 15, 16 trabalhos em todo. 16, mais ou menos? Isso. E todos eles lançados com músicas inéditas, né? Música inédita, né? Tem algumas gravações, mas mais é música inédita, né? De outros compositores também, né? Bom, e hoje você canta sozinho hoje? Como é que é? É, eu tô agora, tô carreira solo, tô fazendo abrindo uma nova carreira solo aí, né? Uhum. E lançando pra divulgação, agora já tô fazendo, logo logo tá saindo, já fiz um disco solo, até que vou lançar hoje aqui. Uhum. E tô fazendo, sai daqui a um dia, um CD e DVD, que eu fiz um tributo ao Zé Rico, né? Sim. Que eu sempre gostei, estive junto com ele, participamos de brincadeira, de jogo de futebol e tal. Uhum. E eu sempre tive uma admiração tão grande pelo Milionário Zé Rico. Então eu tô fazendo um CD e DVD com 15 músicas do Botão Zé Rico. Logo, logo vai estar na mão, Brasil. Opa, que bacana. Agora, ô Robson, essa carreira solo, é claro que você vai lançar músicas suas, músicas inéditas, né? Do, uhum. Que vão aí começar Sim. a tocar a partir de agora em todas as emissoras de rádio. Mas Sim. você continua cantando também os grandes sucessos do passado, né? Canta. O povão pede todas as músicas, o Falsete. Eu também, eu e o Rony, nós vamos fazer a primeira e nós vamos fazer a segunda, né? Uhum. Então o povo pede, mas faz. Opa! Continua cantando. E hoje entendeu? Promete chacoalhar aí no De Paula Advocacia. Com certeza. Vamos fazer aí um falsete aí, fazer umas músicas pro povão aí. E vai ser bem bom. Depois às 8 horas, né? Aham. Uhum. Tá, e fica o convite pra você aparecer aí, brincar com a gente, conversar, apresentar a gente. Opa, né? vamos dar uma passada por aí, tá se bom? Deus quiser, tá bom? Estamos no aguardo, então. Tá, vamos fazer o possível pra dar uma passada por aí. Tá, um abraço. Tá bom, carinho, Robson? E obrigado pelo espaço aí. Olha o sucesso do Rony Robson aí. Coloca no ar. De fazer carinhos uma noite inteira, bem devagarinho, meu amor, te entregar. Nossa senhora, ô Robson, eu vou falar uma coisa pra você. Oi. Sabe aquele dia assim que a mulher chega em casa, olha pra você e fala assim, vai pros quintos dos infernos? É. Aí agora. Ela não tem como não escutar a mulher sensual. Ela fala isso pra você no quarto. Aí você vai pra sala, se depara com a garrafa de velho barreiro. Manja? Aí coloca a Rony Robson pra tocar no rádio, pronto. Ainda, moça. Rapaz, esse dia eu cheguei 5 da manhã, eu achei que a mulher ia me mandar pro inferno. Não, ela me chamou de bonito, rapaz. Capaz. Tá bonito, ela. Ela vai lá, bonitão. Vai que dá, gavião da madrugada. Ô, Robson. Mas beleza. Eu quero agradecer de coração, muito obrigado por você ter participado com a gente. Eu tenho certeza que quem é fã do Rony Robson, quem é fã do Robson, vai aparecer hoje no De Paula Advocacia. Vai bombar esse lugar aí. Vai faltar. Avise pro Dito Caipira do Brasil que vai faltar espaço nesse lugar aí. É, né? Com certeza. Vai ter gente até por cima do muro aí, você vai ver só. Ah, com certeza. Pode ter certeza absoluta, porque não é todo dia que a gente tem o privilégio, não é todo dia que a gente tem a honra de acompanhar o Robson cantando. Tá bom, Robson? Sim. Beleza, meu irmão. Obrigado mesmo. Um beijo, obrigado, um abraço no coração. Fique com Deus. Você também, tchau. Ô Dito Caipira. Oi, meu querido, fala, meu querido. Você viu? Eu acho que hoje vai faltar espaço aí, hein? Ah, realmente, viu? É uma atração nacional, é um caboclo que a gente vem trabalhando todos. Tive a felicidade de gravar em todos os meus programas de televisão, 100% Caipira, Unindo o Brasil e ultimamente o Caminho da Viola.
sucesso absoluto, viu, Jabuticaba? Opa, não tenho. Nós tivemos que reprisar o programa, o último que eu gravei, inclusive, de Rony Robson. Nós reprisamos, para você ter uma ideia, por determinação da emissora, 4 vezes a nível nacional. Tal foi a solicitação e a audiência que se deu esse trabalho de Rony Robson. E hoje, ele fazendo esse solo bonito, já tivemos o privilégio de ver algumas músicas inéditas, e para nossa alegria, ele vem no Paraná para lançar no programa Sertão da Mais o seu novo trabalho, e tenho certeza que vai ser sucesso nacional outra vez. Tá bom, irmão? Opa, valeu, bacana. A partir de que horas começa aí, Dito? 8 da noite em ponto, Sertão da Mais ao vivo, muita gente já chegando, inclusive a dona Luísa da Plantação Marcos já está por aqui, muita gente já se aproximando, porque sabe que o espaço realmente vai ser curto hoje para ver esse grande cantor do Brasil, essa simplicidade, além do que é um instrumentista de qualidade, viu? Agora, quem não sabe onde é o De Paula Advocacia, ô Dito, passa pra gente o endereço aí. Muito simples, Rua Mário Gomes César, 724, bem aqui ao lado do Colégio João Loyola, aonde já nesses 13 anos vemos fazendo ao vivo o programa Sertão da Mais. E espero que o amigo Jabuticaba, o nosso querido Marcelo Rodrigues, venham para cá, pelo menos para dar um abraço nesse grande gaudério da música caipira, e canta também as músicas do Rio Grande do Sul, viu, rapaz? Opa. É show absoluto o nosso querido Robson, que é naturalmente conhecido em todos os cantos do Brasil e internacionalmente também. Tá certo, então. Dito, eu desejo pra você toda a felicidade do mundo aí, que esse show, mais esse show aí no De Paula, seja sensacional, e eu quero ver se eu consigo dar uma passadinha por aí. Pra nós vai ser uma honra muito grande receber o amigo aqui, você sabe da minha admiração pelo trabalho que você faz no programa Plantão da Mais, sempre cordialmente atendendo a todos nós. Muito obrigado pelo espaço que você deixa aí pro Sertão da Mais. Estamos juntos e aguardamos então para você fazer, inclusive, a apresentação do Robson aqui no programa Sertão da Mais. Opa, aqui no plantão você não pede, você manda, pode ficar tranquilo. Que isso, irmão. Fica com Deus, um beijo a todos os nossos colegas da Rádio Mais e a todos os seus e nossos amigos ouvintes da rádio que mais cresce na audiência em todo o estado do Paraná. Valeu, Dito Caipira do Brasil, um abraço, fica com Deus. Um abraço, querido. Tchau, felicidades, tchau. A todos aí. Agora são 18:06, 18:06 agora, 18:06, horário brasileiro de verão. Eu vou pro intervalo comercial, é bem rapidinho, e eu volto já na sequência, um minutinho, não sai daí não. Plantão da Mais, com Ricardo Alexandre. Rádio Mais, aqui é bom demais. Colchões Gold lembra, dormir bem é importante para a sua saúde. Os seus produtos possuem selo do Inmetro e 12 anos de garantia. Ajuda a combater o estresse, dores lombares, melhora a circulação sanguínea, prevenindo infarto e derrame. Ligue já, 41-3060-2750, e solicite uma visita ou um orçamento grátis. Entrega grátis para o Paraná e Santa Catarina. Cobrimos qualquer oferta da concorrência. Colchões Gold, garantia de bem-estar. Fone 41-3060-2750. Morador em São José dos Pinhais, no bairro Bom Jesus, região metropolitana da capital, dona Silvina Marques Folle encontrou energia, saúde, disposição para o trabalho com o trio perfeito da saúde, o Guaraná Peruano Power, o Licomune e o ômega 3 da Fitomais. Ouça você o antes e o depois da dona Silvina aos 74 anos. Antes eu tinha muita dor no corpo, nas pernas, tudo, mas agora estou bem. E agora você está super bem? Super bem. Recomendo, vale a pena tomar direitinho, tranquilo. Ouviu só? O que você está esperando? Energia, qualidade de vida, disposição, saúde, Guaraná Peruano Power, exclusividade Fitomais, Licomune, exclusividade Fitomais e o ômega 3 da Fitomais. É só ligar, basta um telefonema, 4007-2030, e você recebe em casa sem custo adicional. Está esperando o quê? Ligue agora, 4007-2030. Fitomais, 4007-2030.
Não deixe sua empresa desprotegida. Contrate os serviços da Frati Bueno Informática. Total sigilo de suas informações. Evite que hackers rastreiem seu computador e livre sua rede das centenas de vírus que aparecem todos os dias. Serviços com qualidade você só encontra com quem mais entende de segurança em sistemas para sua casa ou empresa. Frati e Bueno Informática, a solução para o seu negócio. Fone 3058-1318. 3058-1318. A Copel alerta. Todos os serviços executados pela Copel são cobrados através da sua conta de luz. A Copel não solicita depósitos em contas bancárias ou pagamentos em dinheiro. Se alguém, em nome da Copel, lhe cobrar serviços, dívidas ou até mesmo quiser vender algum equipamento e quiser receber por isso, não pague. Avise a Copel e chame a polícia. Toda a cobrança é feita exclusivamente através da sua conta de luz. Se for da Copel, a despesa virá na conta. Copel, pura energia. Governo do Paraná. Você precisa de soluções em produtos gráficos de alta qualidade? A Gráfica Imprime atua no mercado industrial e comercial desenvolvendo e produzindo etiquetas, rótulos, adesivos, painéis eletrônicos, impressos em offset e outros produtos gráficos especiais. Ligue agora para 041-3302-3535 e solicite um orçamento. 3302-3535. Gráfica Imprime, há mais de 30 anos a solução em materiais gráficos. Rádio Mais, aqui é bom demais. Rádio Mais, informação, plantão da Mais. Opinião, plantão da Mais. Plantão da Mais, na apresentação de Ricardo Alexandre. Você que está ligado aqui na sua Rádio Mais, a M1120, a emissora que mais cresce em audiência, a emissora que mais ouve você. Muito boa tarde, viu? Obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência, obrigado por você estar conosco, viu? São 18 horas com 11 minutos agora, horário brasileiro de verão, 18 com 11 na capital do estado do Paraná e em todo o Brasil. Deixa eu falar para você aqui, ó, que daqui a pouquinho eu quero entrar num assunto aqui a respeito dos crimes que aconteceram durante o final de semana. E entre os crimes que aconteceram durante o final de semana, dois deles são de suma importância para a sociedade. Por quê? Porque dois bandidos, dois canalhas que estavam roubando, que estavam aterrorizando Curitiba e região, acabaram tombando mortos em duas situações distintas. Daqui a pouco eu trago detalhes para você, trago a informação completa para você aqui no programa, no programa Plantão da Mais. Eu vou antes para as ruas da cidade. Deixa eu ir para as ruas, deixa eu ir para a notícia, deixa eu ir para a informação. O nosso correspondente de plantão é o nosso Juliano Goldin. Alô, Juliano, boa tarde, seja bem-vindo. Muito boa tarde, Ricardo. Boa tarde também, amigos ouvintes do Plantão da Mais. Ricardo, diretor-presidente da COMEC, coordenação da região metropolitana de Curitiba, Omar Akel, esclarece que o governo do estado não deixou de pagar o subsídio à prefeitura de Curitiba para manter a integração do transporte metropolitano. De janeiro de 2013 até fevereiro do ano passado, quando o convênio deixou de ser renovado, o governo estadual repassou mais de 120 milhões de reais para a URBS para cobrir a diferença no custo por passageiro da rede integrada de transporte. E o Paraná é responsável por mais da metade da erva mate produzida no país, produto que gera a erva da qual se faz a bebida para o chimarrão e o tererê. Está em andamento no Congresso Nacional o projeto de lei que trata da política nacional da erva mate, com o objetivo de equilibrar os elos da cadeia produtiva de um produto de relevância econômica para os três estados do sul do Brasil: Rio Grande do Sul, Santa Catarina e Paraná, e o estado de Mato Grosso do Sul. Para ouvir os representantes da cadeia produtiva, aconteceu nesta segunda-feira na Assembleia Legislativa a etapa paranaense das audiências públicas, que foi presidida pelo
secretário estadual da Agricultura e do Abastecimento, Norberto Ortigara. Esses foram os destaques de hoje, Ricardo, as notícias desta segunda-feira, dia 7 de novembro. Eu volto a participar amanhã trazendo novidades. A todos um forte abraço e também boa semana. Valeu, valeu, nosso Juliano Goldin trazendo informações com relação aí ao governo, com relação à nossa Curitiba, ao nosso estado do Paraná. Ele volta amanhã a partir das 5h15 da tarde dentro do programa Plantão da Mais. Agora são 18h14, horário brasileiro de verão. Alô, Marilene Maria, boa tarde pra você. Muito obrigado pelo carinho. Boa tarde, obrigado pela audiência da nossa querida Marilene Maria. Tarde bastante tranquila, né? Valeu, valeu. Deixa eu trazer pra você aqui, ó, informações, detalhes com relação aos crimes que aconteceram, alguns dos crimes que aconteceram durante o final de semana. Antes, porém, deixa eu trazer aqui, ó, a Delegacia de Homicídios e Proteção à Pessoa, o DHPP, já sabe quem era a mulher assassinada e esquartejada na última quarta-feira no bairro do Centro Cívico em Curitiba, viu? Ela é natural de Curitiba, tinha 37 anos de idade e foi identificada pelo nome de Júlia Alvarenga Formisano. A delegada Sabrina Alexandrino disse que a mulher era usuária de drogas e conhecia muito bem os assassinos. A polícia já sabe que a vítima era dependente química, teve um ex-namorado traficante, que também foi assassinado. De acordo com informações, acredita-se que o crime possa ter uma motivação relacionada com isso, com a morte do ex-namorado dela, que também foi assassinado. A princípio, a doutora Sabrina, né, disse que a identidade da mulher não seria revelada. Entretanto, uma coletiva de imprensa com o Instituto de Identificação pôs fim às dúvidas e aí então a polícia acabou identificando, né, trazendo à tona aí a identificação desta mulher. Ela era loira, né, pele bem clara, gostava de se vestia muito bem. Quando foi assassinada, estava, inclusive, muito bem vestida, com roupas de marca, unhas muito bem feitas. E de acordo com informações, esta mulher, que seria nascida aqui em Curitiba, teria documentos confeccionados em Florianópolis em 1998. Então ela fez a identidade dela em Florianópolis, Santa Catarina. Por isso que a polícia não encontrava registros dela aqui no estado do Paraná. Com relação à autoria do crime, a polícia disse que o segundo suspeito de ter matado e esquartejado a jovem foi preso pela Guarda Municipal na última sexta-feira aqui em Curitiba. Trata-se de Marco Aurélio Barbosa, que disse à polícia, durante seu depoimento, que sequer conhecia a vítima, que nunca teve envolvimento com essa pessoa, portanto, ele não teria como ser o autor do crime. As imagens coletadas por câmeras de vigilância, câmeras de segurança de prédios ali da região, mostram o contrário para a polícia. Marco Aurélio aparece nas imagens. E é isso que sustenta, então, a hipótese, né, o fato dele ser um dos autores do crime. De acordo com a delegada Sabrina, as investigações continuam e, é claro, a qualquer momento, esta investigação pode ser encerrada e aí, então, oferecida a denúncia ao Ministério Público. Portanto, está elucidado o caso da morte da mulher que foi encontrada morta, esquartejada, ali na região do bairro do Centro Cívico, em nossa capital. Agora são 18h19. 18h19. Deixa eu ver as mensagens que chegam pra gente aqui, ó. No 92831120. Aliás, se você tem WhatsApp, se você tem telefone com torpedinho, com mensagem de texto, quer mandar uma mensagem pra gente pra cá, seja de texto, seja de áudio, pode fazer o uso aí, ó, do 92831120. Anota aí pra você não esquecer, ó. 92831120. Pode mandar a sua mensagem, nós estamos aguardando aqui o seu contato, tá? Jabuticaba, tudo bem?
Um abraço pra você, meu amigão. É o Roberto, sempre ligado na Rádio Mais. Continua assim, sempre falando a verdade. Valeu, Roberto. Beijo e abraço no coração. Obrigado pelo carinho. Obrigado pela audiência, viu? Ô, Ricardo, aqui é o José Silva. E eu estou levando vocês de carona pra Campo Largo. Alô, José Silva. Beijo e abraço no coração. Obrigado pelo carinho. Obrigado sempre pela audiência do nosso José Silva. Nos levando de carona aí pela BR-277, sentido a Campo Largo. Oi, Ricardo, eu tô na escuta, é o Henrique das Tortinhas. Valeu, Henrique das Tortinhas, beijo e abraço. Aí no município de Pinhais, só dá Henrique das Tortinhas, viu, rapaz? É um sucesso as tortinhas do nosso amigo Henrique aí, viu? Obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência do Henrique das Tortinhas e todo o pessoal aí do Henrique das Tortinhas. Valeu, obrigado pelo carinho aí no município de Pinhais. O Tino Marcos. Oi, Ricardo, um abraço pra você, pro Marcelo e pra todos aí da rádio, viu? Ô, Ricardo, eu preciso de uma ajuda. Se você puder conversar com o despachante. Rádio Mais. Pediram 570 pila pra fazer uma transferência. Meu Deus. Nossa. Vamos, ô, Tino, vamos ver o que eu consigo fazer aí, tá bom? Valeu, um beijo e um abraço no coração. Grande Tino Marcos, ali na região do Recanto dos Papagaios, em Almirante Tamandaré. Oi, Ricardo Alexandre, é a Neuza da Fazenda Rio Grande, aqui do bairro Nações. Eu estou na escuta, estou ligadinha. Valeu, Neuza, beijo e abraço no coração. Aí no bairro Nações, em Fazenda Rio Grande. A nossa querida Neuza acompanhando o nosso programa nesta tarde de segunda-feira. Beijo e abraço no coração, viu? Obrigado pelo carinho de verdade mesmo. Quem mais está com a gente aqui? Eu estou na escuta, aqui em Pinhais. É o Altino. Valeu, Altino. Beijo e abraço no coração. Grande Altino. Acompanhando o nosso programa lá em Pinhais, na região metropolitana de Curitiba. Deixa eu ver quem é que está com... Ah, essa aqui é uma queridona. Deixa eu colocar aqui, deixa eu ver se eu consigo colocar ela no ar aqui. Pera aí. Se não conseguir aqui, vai por aí, Marcelo. Boa tarde, Alexandre Jabuticaba. Tudo bem com você? Bom. Sou a dona Ana, que estive aí na rádio e fui lá no Detalhe Implante. Ô, minha querida. Com a doutora Janaína. Não deu certo a minha situação lá, Ricardo, Alexandre. Escuta aqui. Doutora, na Deus, Ricardo Chaves, doutora, não conseguiram fazer nada com a minha situação. Eu gostei daquelas doutoras, conversaram comigo. Mas assim mesmo, eu te agradeço, Ricardo Alexandre de Jabuticaba, por tudo que vocês tentaram me ajudar, viu? Eu tava sem rádio para escutar vocês, agora que chegou um radinho aqui para mim ficar escutando o programa na Mais. Por isso que eu não podia participar do teu programa. Agora eu tô ligadona, tava sem rádio. Meu rádio não estava pegando na Mais. Agora sim, Jabuticaba. Tô contente. Um abraço para todos vocês daí, Jabuticaba. Fica com Deus. Um beijo e um abraço, dona Ana. Obrigado pelo carinho. Obrigado sempre pela audiência, viu? A história da dona Ana é a seguinte, gente. Ela foi numa empresa. Aliás, eu queria saber o nome dessa empresa, sabia? Eu gostaria de saber o nome dessa empresa. Para eu dar uma ligadinha lá e chamar na chincha. Mas chamar na conversa, chamar na resenha mesmo. Sabe? O que é que tá acontecendo aí, filho? Tão invadindo o prédio? É os alunos. Hã? Pouquinho. Que é? Alerta de fascistas. Alerta de quem? De fascistas. Ih, bicho, aí, ó. Aí. Mano. Ô. Aponta pra lá, filho. Aponta pra lá. Pra ver se ouve a barulheira. Corta aí essa música. Corta esse fundo aí. Aponta lá. Estica. Aí. Olha lá os alunos, homem. Olha. Ó, tem um monte de aluno passando na frente da rádio. Pode desligar aí. Tem um monte de aluno passando na frente da rádio aqui, ó. E gritando, alerta, alerta, alerta dos fascistas, alerta, alerta, alerta dos fascistas, tchau, ei, valeu, tchau, vai lá, aí invadir a casa da mãe de vocês, bando de corno que não tem o que fazer, vai invadir a casa da avó, vai invadir colégio não, tá pensando que é o quê? Bagunça, mais amor, menos confiança, ai, porra, ai que parto, então é o seguinte, do que nós estávamos falando mesmo? O que, Marcelo? Ah, da dona Ana. Então, o caso da dona Ana é o seguinte. Ela foi numa empresa
né? Ela foi nos dentistas aí pra fazer um tratamento dentário. E aí mexeram na boca dela e fizeram uma lambança e não resolveram o problema da dona Ana. Aí a dona Ana resolveu procurar quem? A Dental Implantes, que é uma empresa conceituada, uma empresa séria que nós temos aqui em São José dos Pinhais. Até hoje nós não recebemos uma reclamação da Dental Implantes, porque é uma empresa séria, é uma empresa idônea. Aí a dona Ana foi na Dental Implantes, falou com a doutora Janaína, falou com a doutora Luciana Schultz e mostrou o problema dela. A equipe da Dental até tentou resolver o problema, mas se mexesse, eles iam de repente até, né, entrar numa situação um pouco pior ali, de tão ruim que foi o trabalho feito na outra clínica. E a dona Ana agora está sofrendo porque começaram a fazer um procedimento completamente errado, não terminaram o procedimento, fizeram uma anarquia na boca da dona Ana, essa que é a verdade, e não resolveram o problema dela. Agora, eu quero saber o nome da empresa, porque eu vou ligar para a empresa e vou falar para eles, vocês vão resolver o problema. Se não resolver, nós vamos entrar no PROCON, nós vamos entrar onde for. Agora vocês vão ter que resolver o que vocês fizeram. Na hora de cobrar, tudo bem. Na hora de receber a grana, é uma maravilha. Mas na hora de dar o serviço de qualidade, aí ficam fazendo biquinho. Opa! Não é assim. Tem que fazer o serviço conforme foi prometido. Se prometeram isso, façam isso. Se prometeram aquilo, façam aquilo. Parece uma empresa de imóveis que tem aí no bairro do Portão. Hã? Diz que são os bambambam da parada. E aí quando mandam móveis para casa do povo, é móveis tudo arrebentado, caindo pedaço, riscado, montagem incorreta, podre, né? Como é que faz? Aliás, são campeões, hein? Essa empresa no bairro do Portão é campeã de denúncia junto ao PROCON. Tem umas 4 ou 5 vítimas que estão ensaiando para vir aqui na rádio, estão se preparando para vir aqui na rádio, né? Eu falei para eles que eu quero que venha, mas venha com tudo comprovado. Não quero que venha aqui com sacanagem, com mentira, que aí não vale a pena. Eu quero que venha com tudo comprovado. Vão fotografar, vão filmar tudo certinho, os móveis, com papel, PROCON, tudo certo. Aí nós vamos pro pau. Aí vai entrar o doutor Adroaldo Cunha na jogada, né? Que é nosso advogado especialista em defesa do consumidor, né? O doutor Adroaldo vai entrar na jogada, né? E aí nós vamos atrás da verdade. Porque eu acho uma barbaridade uma empresa, ela prometeu um serviço para você e não cumprir com aquilo que ela prometeu. Cobrar e não cumprir por aquilo que ela prometeu. E essa loja de móveis no bairro do Portão não é de hoje. Não é de hoje que vem enganando o povo. Não é de hoje. Nós fazemos, que nós somos, que nós acontecemos, porque isso e aquilo, porque nós subimos montanha de ponta cabeça, porque nós fazemos chover no molhado e no seco também, e aqui com nós não é chuveiro, é cascata, e não, sabe, cheio de historinha. Mas quando chega na hora do pega-pá-capá, coitado do consumidor, viu? Em breve vocês vão ver a denúncia, né, dos consumidores que foram lesados por esta empresa de imóveis ali no bairro do Portão. Se você foi lesado por uma empresa de imóveis no bairro do Portão, pode procurar aqui a sua Rádio Mais, o Ricardo Alexandre Jabuticaba. Eu vou juntar você a essas outras 5 pessoas que já nos procuraram. São 18 horas com 27 minutinhos agora. 18 com 27. Eu quero falar para você mais uma vez da Fitomais Saúde. Meu amigo e minha amiga, Fitomais Saúde é sensacional. Saiu daqui agora um senhor, ó, pela primeira vez, né? Ele veio aqui visitar a Rádio Mais e ele disse, ó, comprei um frasquinho só, né, do Guaraná Peruano Palmer. Só para fazer o teste. Só para ver se vai dar resultado ou não. Um frasquinho só. Porque vocês falam tão bem deste produto que eu tenho certeza que vai ser bom para mim. Então eu comprei um frasquinho só. Mas já tô me preparando para vir buscar mais porque eu tenho certeza que o resultado vai ser positivo. Tá vendo só? Nem começou a tomar ainda. Já está dizendo que não tem dúvidas de que o resultado vai ser positivo. E você, meu amigo, você, minha amiga, vai ficar aí sofrendo? Vai ficar cansado, esgualepado? Vai ficar jogado num canto da casa aí? Sem ânimo, sem vontade de fazer absolutamente nada? Não dá para ser, não é verdade? Então você tem que pegar o telefone e ligar 4007-2030. Qual é o telefone da Fitomais? 4007-2030. Faça como fez esse senhor, né? Não precisa você se jogar de cabeça na coisa sem saber se vai dar certo ou não, né? Eu garanto para você que vai dar. Eu tenho certeza absoluta que vai dar certo.
deu certo para mim, deu certo para o seu Hélio José, deu certo para a dona Terezinha de Jesus, deu certo para a Maísa, deu certo para o Marcelo, deu certo para o Ricardo Chabe. Por que é que para você não vai dar? Claro que vai dar certo. É você acreditar. E mais do que isso, é você ligar no 4007-2030, o telefone da Fitomais. Anota aí, ó, 4007-2030. Lá você vai encontrar o Guaraná Peruano Power, que é o legítimo Guaraná da Amazônia. É o Guaraná que os índios usam já há mil e tantos anos, né? E é por isso que os índios têm muita energia. Você pode anotar, tem índio aí com 90, 95 anos de idade, dando calambota, velho, né? Pulando piruleta lá na tribo, fazendo todas as suas atividades diárias, né? Tem índio que vive aí há 110, 115 anos. Sabe por quê, não? Por causa do uso do Guaraná, que é o legítimo Guaraná da Amazônia, que é o verdadeiro, o único, o exclusivo Guaraná Peruano Power. É esse que a Fitomais está oferecendo para você. Quer ter essa energia? Quer ter essa disposição, essa qualidade de vida? Então pega o telefone e liga. 4007-2030. Comprando hoje o Guaraná, você vai levar brindes, vai levar presentes da Fitomais Saúde. E o mais importante, vai poder parcelar o pagamento em 6 vezes no seu cartãozinho, parcelinhas que cabem no seu orçamento, que cabem aí no seu plano familiar, tá bom? E mais do que isso, você vai receber em casa sem custo adicional nenhum, não vai pagar nada mais por isso. Quer pagar para ver, meu amigo? Então liga, 4007-2030. A Terezinha de Jesus, ela é moradora em Fazenda Rio Grande, na região metropolitana de Curitiba. Ela pagou para ver e não se arrependeu. Quer ver só? Ouça o que ela disse ao Ricardo Chabe. Coloca no ar. Por causa que a gente acordava de manhã, com dor no corpo, dor nas pernas, né? E cansado que andava, né? E aqui a gente tem bastante serviço para fazer e a gente não dava conta, né? Dava muita cãibra nas pernas. Sim. Tudo isso aí, né? E graças a Deus, agora não tem mais nada, graças a Deus, tá tudo numa boa, né? Opa, que beleza. Aqui a gente trabalha bastante por causa que planta até roça, né? Ah. E nossa, ali tem criação bastante para cuidar. E olha, o serviço não faz frente para mim, eu faço tudo com o teu serviço, graças a Deus. Qual a idade da 71? Senhora? 71. Tá vendo só, meu amigo? Tá vendo só, minha amiga? É isso que acontece com você quando você compra os produtos da Fitomais Saúde. O Guaraná Peruano Power, tem também o Licomune, o Ômega 3, o Cálcio V+, enfim, tem produtos à sua escolha e todos eles com super resultado para você. Então pega o telefone, liga pra Fitomais agora. As meninas estão lá, a Luana, a Michele, elas estão atendendo a sua ligação, inclusive agora, ó. Falei agora, o Marcelo ligou agora lá na Fitomais e a Luana não consegue me atender agora. Por quê? Porque a Luana está no telefone atendendo, né, pessoas que estão ligando para Fitomais, mas se você ligar agora, o teu telefone vai ficar gravado. Ela desligou uma ligação, ela já retorna para você, para atender você também, tá bom? Então pega o telefone e liga. 4007-2030. 4007-2030 é o telefone da Fitomais. A Luana desliga lá com quem ela está falando, ela atende lá o pessoal e já liga para você, porque o teu telefone fica gravadinho ali e as meninas sabem que é você que está ligando, tá bom? Então pega o telefone e liga. 4007-2030. Eu falei para você da Fitomais, 4007-2030. Fitomais. 4007-2030. Plantão da Mais. Plantão da Mais. Com Ricardo Alexandre. Olha só o papel que eu achei em cima da minha mesa aqui, ó. Sexóloga caiu. Vamos fazer depois? Do meio dia e meio? Eu vou deixar esse papel aqui, vou mostrar pro Ricardo Chabe amanhã cedo. Ah, não. Olha aqui, vem cá, Marcelo. Vem cá pra você ver. Vem cá. Lê aqui pra mim, aqui no microfone. Lê aqui. O que tá escrito aqui? Sexóloga caiu. Vamos fazer depois do meio-dia e meio? Que par, velho. Isso é o fim da picada, viu? E eles deixam aqui em cima da minha mesa, aqui, velho. Ah, eu vou te contar, viu? 18:33, horário brasileiro de verão. Eu vou pro intervalo comercial. A sexóloga caiu. Vamos fazer depois do meio dia e meio, vem, vamos? Vamos fazer depois. Plantão da Mais, com Ricardo Alexandre. Rádio Mais, aqui é bom demais. Avan, tudo num só lugar. Informa a hora certa. Opa, não vá perder a hora, acerte o reloginho com a Avan, 18:35, boa noite.
Decore sua casa para o Natal e aproveite a promoção Natal Antecipado Avan. Toda loja, todos os departamentos, tudo em 10 vezes sem entrada e sem juros. Confira nesta semana. Árvore de Natal 1,5 metro de R$ 89,90 por R$ 49,99. Conjunto com 10 bolas natalinas, somente R$ 9,99. É imperdível. Ofertas válidas até domingo ou enquanto durarem os estoques. Avan, o melhor Natal do Brasil. É aqui. Com as novas regras da Previdência, surgem muitas dúvidas. A principal, qual a melhor hora de se aposentar? Faça os cálculos da contagem do seu tempo na assessoria previdenciária. Ligue e agende um horário 3058-7410. Anote 3058-7410. Quem é bem informado e orientado sai na frente. Ligue 3058-7410. Acompanhe todos os dias aqui na Rádio Mais a partir da 1 da manhã. Onde você ouve a palavra amiga e orientadora de nossos bispos e sacerdotes, reflete a palavra de Deus, tira dúvidas sobre assuntos da fé, além de pedir a música que mais gosta. No programa Igreja no Rádio, ouvimos você, rezamos com você e por você. Programa A Igreja no Rádio. A Igreja no Rádio. O Evangelho em primeiro lugar. Aqui na Rádio Mais. Você precisa de soluções em produtos gráficos de alta qualidade? A Gráfica Imprime atua no mercado industrial e comercial, desenvolvendo e produzindo etiquetas, rótulos, adesivos, painéis eletrônicos, impressos em offset e outros produtos gráficos especiais. Ligue agora para 041-3302-3535 e solicite um orçamento. 3302-3535. Gráfica Imprime, há mais de 30 anos a solução em materiais gráficos. Atenção você que é dono de Lavacar. A Lumiar é representante da JP Química. Ligue 3058-2151, que a Lumiar entrega o produto no seu local. Lumiar, fone 3058-2151 e 9953-4151 em São José dos Pinhais. Nossa, Tati, que look maravilhoso! Obrigada, Carla. Agora que eu tenho o cartão Programa Vida Gold, economizo com os descontos da MedMagem e sobra mais dinheiro para eu cuidar do meu look e da minha saúde. Faça como a Tati. Adquira o cartão Programa Vida Gold e ganhe descontos na MedMagem e muitas outras empresas da sua região. Ligue 41-3383-4391 e peça o seu. Programa Vida e MedMagem. Juntos para você cuidar melhor do seu bem-estar. Moradora no bairro Alto, na capital do estado, dona Alzira de Souza, vem tomando o melhor energético natural, o Guaraná Peruano Power, exclusividade Fitomais, há apenas um mês. Ouça como houve uma mudança significativa na sua vida. Eu não tinha ânimo, eu ficava só sentada assim depois do almoço, agora eu ando, venho do postinho aqui a pé, vou até o mercado a pé. Graças a Deus está melhorando. Vai melhorando, né? Porque é um mês só, mas graças a Deus já fez efeito. Com um mês, a senhora recomenda para quem está nos ouvindo o Guaraná Peruano Power? Eu recomendo. Vale a pena. Ouviu só? O que é que você está esperando? A ciência comprova a eficácia do Guaraná Peruano Power, exclusividade Fitomais. Ligue agora, 4007-2030. Não espere, ligue já, 4007-2030. Você vai receber em casa, sem custo adicional. Não compre gato por lebre. O legítimo Guaraná da Amazônia Peruana, só no 4007-2030. Fitomais, 4007-2030. Eu, meu pai e minha mãe. Eu e minha avó. Eu e meu pai. Eu e quem me apadrinhou. Eu e meus pais adotivos. Eu e minha mãe. Eu e minhas duas mães. Não importa como é sua família, mas o amor que existe nela. Acolha, apadrinhe ou adote quem não tem família. Ou reforce os laços da sua. Acesse amordefamilia.pr.gov.br e saiba mais. Governo do Paraná.
Escritório Contábil Lincoln Ribeiro. Abertura e encerramento de empresas, alteração contratual, apuração de dívidas e certidões negativas, legalização de empresas, assessoria pessoal, fiscal e contábil. Ligue agora, Escritório Contábil Lincoln Ribeiro, 3283-5275. Rua Colombo, 1785, no centro de São José dos Pinhais. 3283-5275. Rádio Mais, aqui é bom demais. Rádio Mais, informação. Mais na apresentação de Ricardo Alexandre. Olha para você que está ligado aqui na sua Rádio Mais, AM 1120, a emissora que mais cresce em audiência, a emissora que mais ouve você. Passou aqui agora há pouco. Uns estudantes gritando e tal, e gritando palavras de ordem, fazendo algazarra, aquela coisa lá com apito e tal. E nós temos aqui as informações das ocupações nas escolas estaduais. Um pouco mais de um mês após o início do movimento, 55 colégios estaduais continuam ocupados em todo o estado do Paraná, de acordo com a Secretaria de Estado da Educação. Destas 55 escolas, 19 estão em Curitiba. Já o Ocupa Paraná trabalha com o número de 190 escolas no total atualmente ocupadas. No auge da mobilização, 831 instituições chegaram a participar do movimento estudantil, ainda de acordo com dados da Secretaria Estadual da Educação. Os alunos protestam contra a medida provisória que prevê mudanças no ensino médio e a proposta de emenda constitucional à PEC 55, que limita os gastos do governo para os próximos 20 anos. De acordo com a gestão estadual, desde o dia 24 de outubro, 776 unidades foram desocupadas, de forma voluntária ou por medida judicial, mas sem o uso da força policial, como cogitou o governador do estado do Paraná. Já no meio universitário, alunos aderiram ao movimento e continuam ocupando o campus da Universidade Federal do estado do Paraná, em Curitiba e também no litoral paranaense e em outras regiões do estado, como, por exemplo, a Universidade de Ponta Grossa, a UEPG, né? E na Universidade Estadual de Maringá, a UEM, que continuam aí ocupadas. Além disso, os professores municipais de Curitiba também devem se juntar à mobilização, com uma parada de 20 minutos na próxima sexta-feira e uma greve geral a partir do dia 25 de novembro, caso não haja um acordo com a prefeitura no sentido de aumento ou, enfim, equiparação salarial, aquela coisa lá da toda. Estamos em épocas de greve, época de movimento e paralisação, né? Chega final do ano, é um inferno, rapaz. E aí eu pergunto, será que eles não pensam nas nossas crianças? Por que não fazem greve? Por que não fazem paralisação? Nas férias? Ah, mas daí as férias daí não vai atingir nada. Ah, então a intenção é atingir os nossos alunos. Ah, tá, então agora entendi. Então tá bom. Aos professores municipais, estaduais, enfim, aos nossos mestres, o meu mais sincero respeito e a minha admiração eterna a vocês. Agora, eu não concordo com greve que prejudique as nossas crianças, os nossos alunos, tá? Com relação aos estudantes, não mudo a minha forma de pensar. Desocupem as escolas. Desocupem as escolas. Vamos nos unir. Vamos nos unir lá em Brasília, brigando com quem realmente nós temos que brigar. Que até agora eu não vi nenhuma movimentação em frente ao Ministério da Educação, em frente ao Palácio do Governo lá em Brasília. Até agora não vi nada. Nada que se refira aos estudantes lá em Brasília. Só tô vendo vocês ocuparem escolas, tocarem o horror em universidades. Só tô vendo isso. Lá em Brasília, que é o foco da coisa, vocês têm que ir na cabeça dos caras lá, na mente, na goela dos caras lá. Não adianta ficar invadindo escola pelo Brasil. O negócio é lá em Brasília. Até agora eu não vi nenhuma mobilização, nenhuma paralisação, nenhuma movimentação lá em Brasília. O que é? Vocês estão com medo?
Ou a intenção é deixar claro realmente que partidos políticos estão por trás da sacanagem? Perguntar não ofende, só estou perguntando. 18:45 agora, horário brasileiro de verão. 18:45, eu vou e volto em um minutinho. Não sai daí não, continua comigo. Plantão da Mais, com Ricardo Alexandre. Rádio Mais, aqui é bom demais. Pessoas com 60 anos ou mais, com rendimentos de até 2 salários mínimos, mas sem comprovação de renda, podem solicitar a carteira do idoso. Com o documento é possível fazer viagens interestaduais de graça ou com desconto de 50% sobre a passagem. A carteira do idoso é gratuita, tem validade de 2 anos e pode ser utilizada em todo o território nacional. Para obter o documento, basta estar registrado no Cadastro Único do Governo Federal. Se você ainda não está cadastrado, não tem problema. Basta ir até um CRAS de posse de seus documentos e solicitar o cadastro. Para mais informações, ligue 3381-5979. Precisou de produtos para o seu Lavacar? Ligue para Lumiar 3058-2151, que o produto é entregue no seu local. Lumiar Produtos de Limpeza Automotiva é representante da JP Química, Rua Maria Isabel Zen Zangonel, 457, bairro Afonso Pena, em São José dos Pinhais. A Cassel é onde você encontra todos os equipamentos estil para uso diário no campo e na roça. É também a casa da Búfalo, motobombas e motocultivadores, cortadores de grama trap, trituradores e muito mais. Cassel, onde você encontra as marcas mais renomadas do mercado para facilitar o seu dia a dia. Cassel, a casa da estil e muito mais. 3282-1733. O Malucelli faz aniversário e quem ganha o presente é você. Pisos e revestimentos em Cepa e Eliane com preços promocionais. Revestimento retificado Duragres 30x54B, 12,91 metro quadrado. Caixa d'água Arbo 500 litros de R$165 por R$149. Furadeira Ultra Hobby reversível R$69 a unidade. Toda a linha de pisos, azulejos e acabamento em 10 vezes sem juros no cartão. Aceitamos também cartão Construcard, Móveis Card e BNDES. Malucelli, Rua Barão do Cerro Azul, 1178, no centro de São José dos Pinhais, com estacionamento grátis. Fone 3382-2244. Loja também em Paranaguá. Rádio Mais, aqui é bom demais. Rádio Mais, informação. Mais na apresentação de Ricardo Alexandre. Jabuticaba. Olha, quando são 18:47. 18:47, o Diego Malinowski me passou agora há pouco que diz que lá na SIC anoiteceu, né? O Diego Malinowski me passou agora há pouco, falou, ó, aqui na cidade industrial de Curitiba, Ricardo, anoiteceu. Tá estranho o negócio, vai começar a chover. Vento forte, raios, anoiteceu aqui na cidade industrial de Curitiba. E eu falei pra ele o seguinte, E eu falei pra ele, eu tô vendo aqui da janela da rádio, realmente tá tudo escuro aí pra região sul de Curitiba, né? Região aí da cidade industrial e tal, mas não é só isso não. Olha aqui atrás de mim aqui, Marcelo. Olha aqui, ó. Bairro Uberaba, Guabirutuba, Parolim, região aí da Vila Auer, região central de Curitiba, já deve tá chovendo, tá tudo escuro pra lá. E já começou a nublar também, em São José dos Pinhais, o sol já se escondeu por completo. Ó o Cimepar acertando aí, ó. Ó o Cimepar acertando na sua informação. Vem chuva por aí. E chuva forte, hein?
Diego Malinowski, valeu, beijo e abraço. Aquele pro coração. Abraço. Fazer o quê, né? Agora são 18 horas com 48 minutinhos. 18 com 48. Vem chuva por aí. O Vinícius Quetz Lorenzi, nosso querido dor de dente. Sim, esse é a gente. Tá me informando que lá no Rio Grande do Sul, lá em Santa Maria, 34 graus a temperatura. Nossa! Neste momento. Mas a sensação térmica para eles lá é como se tivesse mais ou menos uns 40 graus. Que chega calorzinho, tá de ferver. Gostoso é esse? É, tá gostoso, né, Vê? Vai lá que você vai sargar bastante, viu? Aí primeiro vai dourar o corpite, depois dá uma sargadinha, aí fica pronto pra comer. É, 18 com 49 agora. 18 com 49, para de mandar essas coisas aqui pra mim. Não é pra fazer mais isso aí. É, 18 com 49, ué, vai dourar no sol, não é, Marcelo? O que que tem de mais pra falar? Vai dourar no sol, 40 graus, filho, chega a dourar o corpo. Aí mete um salzinho, né? E come, ué. Foi isso que eu falei. Não, não é pra comer ela, é pra comer o como é que é o nome, Marcelo? É lombinho que a gente faz assim, né? Dá uma douradinha no lombinho e depois sal e daí come. Lá em Rio Grande do Sul, lá em Santa Maria, tá desse jeito. É 18:50 agora em Curitiba, 18:50. De acordo com a Gilda Santos, lá no bairro do Batel, o pau tá comendo, viu? Começou a chover lá no bairro do Batel, de acordo com a Gilda Santos. Valeu, Gilda. Beijo e abraço no coração. Obrigado pelo carinho. É... Visão panorâmica é outra coisa, hein, Ricardo Alexandre? Me diz aqui o Aliton Climac com relação à visão que a gente... É, aqui é uma visão panorâmica mesmo. É, num giro de 360 graus aqui, ó, a gente vê tudo, né? Curitiba, região metropolitana. Bacana, legal, aqui os estúdios da Rádio Mais, no Shopping Célio, 8º andar, aqui no Centrão de São José dos Pinhais. Ô Ricardo, tudo bom? Gostaria de saber como é que fica a situação das escolas. Volta ou não volta às aulas? Bom, num monte de escolas já voltou. A maioria das escolas do estado do Paraná, aula normal, a piazada já tá indo pra escola, fi. Tem que ver onde é que teu filho tá estudando aí, viu, João? Tem que ver onde é que teu filho tá estudando e ver se já voltou. Se já voltou, ele tá de malandragem pro teu lado, viu? Ó a piazada aí querendo dar migué nas escolas aí. É, 18:52 agora, tem mais alguma coisa aí, Marcelo? Não, acabou? Zerado? Posso mandar ver aqui, não? Então tá bom, então, obrigado, viu, meu querido? Marcelo Rodrigues, do Brad Show, que tá na mesa de som ali, comandando o sonsaço forte da sua Rádio Mais. Rádio Mais! Olha, um policial militar, ele vinha chegando em casa, depois de mais um dia de trabalho, e aí ele percebeu que haviam alguns indivíduos vindo na sua direção. Policial militar, morador ali no bairro do Uberaba. Aí ele deu uma olhada, falou, opa, tem coisa errada aí. Esses caboclos estão vindo pro meu lado, não é com boa intenção. E aí ele esperou chegar. Quando os caras chegaram, eles deram voz de assalto ao policial. Aí o policial falou, epa, aqui não, caboclo. Aqui o buraco é mais embaixo. E sentou o sarrafo, não deu dó. O cara anunciou o assalto, o policial já desceu do carro atirando. E o cara atirou contra o policial também. E durante a troca de tiros, um acabou tombando morto, dois conseguiram correr. Só que os dois que correram não foram muito longe, não. Policiais do BOP, o Batalhão de Operações Policiais Especiais, mais precisamente da RONI, Rondas Ostensivas de Natureza Especial, que é uma unidade vinculada ao BOP, conseguiram pegar os dois fujões. Eles foram presos e levados até o SIAC Sul, anexo ao 8º Distrito Policial. O bandido que tombou morto na troca de tiros, teve o corpo recolhido ao Instituto Médico Legal e ainda não foi identificado. O policial militar, que estava de folga, chegando em sua casa, recebeu voz de assalto, reagiu, matou o bandido, fez um favor para a sociedade. Sabe o que vai acontecer com o policial, não? Arma dele apreendida,
ele afastado das ruas, vai ter que responder a bronca por ter matado um bandido. Brasil! Fazer o quê, né, filho? Quando o bandido mata o polícia, tá tudo bem, tá tudo certo. Mas quando o polícia mata o bandido, aí é uma série, né, de formalidades, disse aquilo pra cima do policial. É por isso que tem muito policial aí desmotivado, viu, gente? Parabéns aí ao policial militar que conseguiu tirar mais um de circulação. Felizmente, o policial passa bem, o bandido no colo do capeta. Agora são 18 horas com 54 minutinhos. Aliás, estão dizendo por aí que foi um tal de delegado, não sei das quantas, que criou a frase: bandido bom é bandido morto, e tem que enterrar em pé para não ocupar espaço. Se você for pegar a data do delegado falando, e o primeiro programa de rádio feito pelo Luiz Carlos Alborguete, em Londrina, no Norte Paranaense, você vai ver que quem criou a frase foi o Luiz Carlos Alborguete, o nosso eterno deputado, nosso eterno cadeia do rádio, da televisão, da internet, e não o delegado, como estão dizendo. Não sei por que estão fazendo isso, não sei por que trouxeram essa informação agora, não sei por que colocaram isso na mídia, mas tudo bem, cada um é cada um, né? Cada qual, como diz o outro, né? Cada um no seu quadrado. Eu penso daquela maneira. No nosso Brasil, no nosso país, nada se cria, tudo se copia. Brasil! Os grandes criadores, os grandes idealistas, aqueles que criavam, que tinham as suas tiradas, os seus bordões e que se tornaram aí sucesso em todo o Brasil, esses já não existem mais. Chico Anísio, Luiz Carlos Alborguete, Costinha e tantos outros, né, que passaram aí pela comunicação brasileira, esses já não existem mais. E aí a levada que ficou depois, os caras não sabem criar e aí ficam defamando ou de repente contradizendo aqueles que sabiam criar. Fazer o quê, né? Quem assistiu hoje a televisão paranaense sabe do que eu tô falando. Colocaram uma imagem aí de um delegado, sei lá de onde surgiu esse delegado, onde que apareceu esse delegado, ele dando uma entrevista lá dizendo que bandido bom é bandido morto, enterrado em pé pra não ocupar espaço e tal, né? Como que quer dizer, ó, não foi o Cadeia não foi o Alborguete que criou isso aí, foi o Cadeia, foi o Alborguete sim, com quem eu tive orgulho e sempre vou ter o orgulho de ter trabalhado. Sou fã do Alborguete, sou fã do Cadeia, sou aprendiz do Cadeia, sou aluno do Cadeia e tenho muito orgulho disso. E tenho certeza que quem criou essa frase foi ele, tá? Pega lá a data que vocês vão ver. Primeiro programa de rádio dele, programa Cadeia no rádio, que vocês vão ter uma ideia do que eu tô falando, tá bom? São 18h56 agora, 18h56, horário brasileiro de verão. Ricardo, boa noite pra você. Gostaria de saber o seguinte: em que ano o Alborguete morreu? Alborguete morreu no dia 9 de dezembro de 2009, tá? 9 de dezembro de 2009 foi a data em que faleceu o Luiz Carlos Alborguete. Valeu, Benjamin, um beijo e abraço no coração. Obrigado pelo carinho, obrigado sempre pela audiência, tá? Olha, uma mulher cansada de apanhar do marido resolveu tomar uma atitude. Lamentavelmente, uma atitude não muito boa. No final de semana agora, no último sábado, ela foi vítima de mais umas das surras constantes que levava do marido. O cara chegava em casa bêbado, mamado, apesar de ser um trabalhador. Ele era há 7 anos registrado na empresa Renault, a montadora Renault aqui em São José dos Pinhais. 7 anos trabalhando ali. Era um trabalhador, era uma pessoa boa. Não tinha envolvimento com crime, nada. Mas não podia beber. Quando ele tomava um querosene a mais, se transformava. E quem pagava o pato? A mulher, os filhos, a família. José Antônio Severiano, 50 anos de idade, deu aquilo que seria a última surra na sua esposa, a Meire Barbosa. Ela já estava cansada, não aguentava mais.
Sábado, José Antônio Severiano chegou em casa carcadão e foi pra cima da mulher. Foi pra cima da mulher. Não deu outra. Ela pegou uma faca e também partiu pra cima dele. Ela acertou uma facada certeira no peito do homem, que caiu morto dentro da casa. Vizinhos e familiares tentaram socorrer, mas infelizmente não havia muito o que fazer. Mery Barbosa foi presa e está à disposição da justiça. São 18h59, daqui a pouco tem o Dito Caipira do Brasil, daqui a pouco tem o Robson, da dupla Rune e Robson, cantando lá no Dito Caipira do Brasil. Vem aí, a voz do Brasil, e eu volto amanhã, às 8 da manhã. Tchau, tchau. ZYJ253 Rádio Mais, Rádio Mais, aqui é bom demais. Rádio Mais. Em Brasília, 19 horas.